Tellos. Hoje eu vim parar na terra, ei. Hoje eu acordei na terra, ei. Minha imagem nessas telas, ei. Telas aqui nessa terra, ervas, guerra. Minaká começa 30 segundos daquela forma. Vai dar merda, vai! Vocês sabem, né? Vai dar. E é assim, ó. Chama, chama. 80 tiros é o que separa o militar do militante. E a favela chora o quê? Sangue! A direita que eu respeito é só da escada rolante. O que vocês querem ver? Sangue! Ei, uou, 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 uou. Massagem eu não vou fazer, vou provar que eu não vim aqui à toa. E vou provando, mano, que eu não sou qualquer pessoa. Até porque esse daqui é meu papo. E sinceramente pra você vai ser ultimato. Porque é desse jeito que agora eu vou fazendo. E desse jeito, mano, eu encaixo nesse beat. Primeira vez que eu chego na semi aqui, é pra mim aprender que eu mesma nunca tive limite. É isso que agora eu vou dizer. Até porque, sinceramente, mano, meu papo ele não é todo. Até porque sou MC suficiente pra te atacar e ao mesmo tempo não diminuir o outro. Eu fico feliz pelo seu aprendizado de ter chegado na semi, meu aliado. Só que ultimamente eu tava meio cabisbaixo. Um até falou, para de fazer improvisado. Mas tá suave, porque esse é meu trabalho. E hoje eu tô na semi, então eu tô feliz pra caralho. Mas eu não vou deixar ninguém tirar esse mérito. Pois sabe que sempre aqui tô mérito. Cê pode até falar que tem dois papos, mas sinceramente, meu mano, sabe que agora falta conduta. Porque sabe que isso é um fato. Cê tem dois papos, tenho duas polpas, me chama suco de fruta. E aí, família, primeiro round por ordem de rima. Quem gostou das rimas da Minaká faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Doblê. Eita porra. Barulhos pra quem gostou das rimas da Minaká. Quem gostou das rimas do Dopré? Minaká 1-0, certo? E tudo que vai! Levanta a cabeça que não tem nada perdido, porra! Está perdido. Esse beat é bravo! Geral! E aí? Batalha de sangue é batalha de MC! Rima cadenciada! E aí? Batalha de sangue é batalha de MC! Eu tô feliz que nós dois tamo na semifinal, mas cê sabe que agora eu já vou jogar com raça. Me chama de Zagalo, não ultrapassa. E nem se for uva, já pra final aqui você não passa. Aê, cê tem que entender, muito mais que rima. Isso aqui sempre eleva minha autoestima. Isso aqui é minha vida, por isso que eu componho. Eu nunca vou parar, sempre correr atrás do meu sonho. E mesmo que a voz falte o coração, as batidas é sentimento e eu faço improvisação. Não adianta cê falar que cê vai ganhar de mim, pois cê sabe que eu vou rimar do começo ao fim. Eu faço isso aqui pela minha mãe, pela minha filha. Eu nem tenho filha, é no rap que é a armadilha. E é assim, ó. Provando agora que você tem pensamento de lesma. Não quero vencer você, apenas sempre a mim mesma. Porque é desse jeito, pode ir pra vai os tentáculos. Eu rimando é um espetáculo. Isso que agora eu vou dizendo. E mano, sinceramente, você sabe que essa daqui é a fita. Pode pá, porque eu tô na semifinal. Mas passei um mouse bocado e eu nem ia colar. Só que sabe qual que é a fita que agora vou te dizendo. Cê sabe, mano, que agora eu falo pra ti. É o mesmo cara que falava merda quando eu nem encaixava no beat. Gaguejava, eles são os primeiros hoje a me aplaudir. E aí, família? Por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Dopré faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra Minaká. Eita porra. E aí, levanta uma mão só e segura pro Dopré. Só uma mão. Valeu, só família, uma mão, só junto. Uma mão. É isso. Pode abaixar, qualquer coisa não. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas da Minaká. Satisfação, família. Ixi. Uai. Eita porra. Pode abaixar. Levanta uma mão e segura pra quem quer ver terceiro round. Só uma mão e segura, certo? É isso. Eita, porra, é terceiro round, não tem que fazer. Então pode abaixar. Levanta uma mão e segura pra quem acha que a Minaká ganhou. Então vocês têm que gritar. Quem quer terceiro round quer o quê? Terceiro! Quem quer
muito louco, grito o quê? Sim, caralho. A mina cá começa, dois versos, quatro vezes de cada. Gbzinho nos... E aí? Primeiro, segundo, terceiro round. Um salve para a massa da cultura underground. Primeiro, segundo, terceiro round. Um salve para a massa da cultura underground. Vem, uou, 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 uou. Sinceramente, cê sabe que eu vou rimando, tá ligado, né, meu mano, que agora eu tô na fé. Eu poderia até parar de falar o freestyle, só que eu não vou fazer o que esses otários querem, porque o bagulho quer muito zica. E sinceramente, você sabe que eu faço minha lei, porque o hip hop mudou minha vida e hoje eu tenho muito orgulho da mulher que eu me tornei. Pode passar, sabe que eu tô na fé. Sinceramente, cê sabe que essa é a proposta. Você não vai fazer o que os otários querem. Pena que você faz o que o sistema gosta. Aí fica difícil, pode pá. Sinceramente, mano, cê sabe que agora eu rimo com minha alma. Eu sei que os primeiros são a aplaudir, mas eu sei que eles também querem minha sete palmas. Sinceramente, agora eu já vou dizendo. Você tá ligado, mano, que agora eu vou te dizer. Você fala que eu faço o que o sistema quer. Você não sabe o que faz quando ninguém me vê. Até porque o bagulho é muito zica. E você sabe, meu mano, que agora essa daqui é a levada. Eu faço o meu corre, não preciso divulgar, porque o meu corre eu faço na calada. Você faz o que o sistema gosta, essa é a proposta. Mas sabe que agora você não percebeu. Você viu que pra isso você nem teve resposta. É a verdade, o seu drive até corrompeu. Aê, fica assim, pode pá. Mas sinceramente, meu mano, sabe que nós não berra. Pois tô falando de computador, eu sou um vírus, mas não Troia, porque ela perdeu a guerra. Sinceramente, agora eu já vou dizendo. Vou mandando a punch e você pede ajuda. Eu nunca vou fazer o que o sistema gosta. A diferença é que eu ajudo e a mina não se divulga. Isso que agora eu vou dizendo. Até porque, sinceramente, cê sabe, só rima é uma bosta. Eu não sou igual os caras da comida pro morador de rua. Depois pega lá e vai e posta. Eu também faço isso, mas cê sabe que o rap eu faço no compromisso. Sabe que eu não deixo pra depois. A diferença, mano, é que você não faz nenhum dos dois. Aí fica de novo, pode pá. Sinceramente, mano, cê sabe que agora eu tô no trevo. Até porque você não dá comida e nem grava. Por isso que nós tá só te filmando no erro. Você tá me filmando no erro. Sinceramente, agora na rima eu me faço livre. Não tô entendendo qual é o seu corre. Se você tá virando um MC ou se você é um detetive. Isso que agora eu tô dizendo. Sinceramente, essa é a situação. Claro que você não vê, cê mora no tabuão. Seu otário, eu não sou playboy, eu moro no fundão. Cê mora... Demorou. Realmente eu moro no taburão, na moral. Mas cê não vê que eu já morei no chaparral. Mas cê sabe que eu sou verdadeiro, representando todas as quebradas, do chapa até o coqueiro. É isso, hein? E aí, família? Por ordem de rima, terceiro round, certo? Bota pra um só com muita vontade. Quem gostou das rimas da mina K faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pro Dopré! Parecido pra caralho. Vamos gritar pra um só, certo, família? Muito barulhos pra quem gostou das rimas da mina K! Muito barulho quem gostou das rimas do Dopré! Levanta uma mão só uma mão e segura pra mina K! Só uma mão, família. É isso. Eita porra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 mãos, certo? 37 mãos pra mina K. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Dopré. Valeu, família. Ó, tamo junto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. E aí, quem ganhou? Minaka. Fala!